Então, pessoal, como vocês já acompanharam aí, o vlog hoje vai ser aqui na Arena Castelão, certo? Até porque eu tinha combinado, né, num vlog anterior, eu tinha ficado de gravar, né, jornada dupla, né, do jogo que eu fiz na base com o jogo do profissional que tinha à noite, porém não tive como. Então hoje estou vindo aqui, né, fazendo aqui esse vlog na Arena Castelão. E é o último jogo do ano, né, do Campeonato Brasileiro, e se encerra aqui Ceará e Juventude, né? Esse jogo tava meio que um enigma ainda, ninguém sabia se realmente ia ser aqui na Arena Castelão ou em outro estado, porque o Ceará tá cumprindo suspensão e nessa suspensão uma das punições é mandar um jogo longe da capital cearense. Então acho que não ficou para isso, né? Vai ficar talvez pro próximo ano. Então, tô vindo aqui, né, fazer o vlog. É, pessoal, aqui é a sala da imprensa, os fotógrafos ali, tudo reunido. Johnny Rodrigues aí. Pro YouTube, pai. É o Samuel Andrade ali, ó. Quer aparecer no YouTube, ó. É pro YouTube, viu, pai? YouTube? É YouTube. É isso, papai. YouTube da Então, pessoal, já tá aqui no aquecimento os atletas, né? Tanto do Ceará quanto do Juventude, né? Ali nesse cantinho ali, onde fica a imprensa. Hoje o quadro da imprensa tá bem reduzido, né? Jogo que não tem tanta proporção, ainda mais sem torcida. Ali onde tá aquela malazinha ali, com a câmera, é o meu equipamento, né? Tá com dois jogos que eu sento fora da placa, não pode, né? Mas eu converso com o delegado da partida pra não ficar sentado na mala ali fora da placa. Aí tá com dois jogos que ele deixa, né? Na verdade, eu ficar lá. E hoje eu vou contar com a sorte de novo. Não pode, lembrando, né? É regra da CBF. Mas eu vou tentar ficar lá de novo. Bom. Também vim hoje de bermuda, que não pode, né? Quer dizer, poder pode, mas tem que ser a bermuda cargo. E eu não tenho a cargo. Então vim com a bermuda normal. Vamos ver se rola hoje, né? Então, pessoal, vai já começar o jogo aqui. Parece que nem vai ter jogo, né? Estádio vazio, porque o Ceará tá cumprindo punição. Mas vai já começar o jogo. Já tô aqui no meu cantinho, certo? Ali, vou dar o zoom pra vocês, né? Conhecido túnel ou zona mista, é onde os atletas vão sair, já. Tá bom? Eu não vou pra lá hoje por conta da demanda dos atletas hoje. Tá bem pouca. Devido o Ceará tá com time praticamente sub-20. Show, Guilherme. Nós. Tá com o time praticamente sub-20, então não há tanta necessidade de eu ir pra lá. Fazer aquela foto deles entrando ali, uma fotozinha de rosto que eu gosto de fazer, né? Um retratozinho. Pessoal, costumeiramente eu fico naquele lado ali, ó. Que é onde
Não sei se dá pra vocês verem aí. Aonde a maioria dos jogadores, quando fazem gol, corre pra lá, né? Pra comemorar. Hoje eu tô do lado contrário. Porque... pra me ficar mais tranquilo gravando aqui o vlog, né? Vou tentar ficar ali, ó, naquela brechazinha ali. Certo? Quando começar o jogo, vou pra lá. Beleza? Pessoal, falar um pouquinho do equipamento que eu trago para um jogo aqui. Essa que você já conhece, né? A minha 300mm 2.8 com a minha câmera D3S, né? Aí trago também uma câmera de segundo plano, né? Tentar fazer uma foto mais artística, né? Uma D7000 com uma 35mm. Fazer umas fotozinhas mais artísticas. Ou quando o jogador faz o gol, que ele vem comemorar mais próximo de mim, eu uso ela, beleza? Então, pessoal, fim de primeiro tempo, né? Ceará 2, Juventude 0. Paradazinha agora para hidratação, né? Tomar uma água, descansar. E quem tá comigo aqui hoje do meu lado, ele, nada mais nada menos do que João Moura, um dos melhores fotógrafos que tem aqui na Arena Castelão, né? Modesta parte. João, qual a sensação, cara, de fazer um jogo que nem esse, né? De certa forma histórico. Ceará sendo rebaixado para a segunda divisão do Nacional. E sem torcida? É ruim pra caramba, viu, Davi? Vou te falar. É ruim, a sensação ruim. Se do Ceará, se fosse Fortaleza, qualquer um. A gente gosta de ver a festa, gosta de ver a torcida. Sim, sim, com certeza. E hoje, sem torcida e ainda mais na situação que tá ruim. Complicado, né, João? João, fala pra galera aí um pouquinho do equipamento que você usa aqui na Arena Castelão. Eu tô usando uma 7D, que é uma câmera cropada. Sim. Mostrar aqui pra você. Busca ela aí pra gente dar uma olhadinha. Tô com a 300mm. Pronto. Que é uma lente que eu gosto pra caramba de usar ela. Eu vou possivelmente trocar esse equipamento por um DX ou uma 5D Mark III, que é uma câmera full frame. Sim, sim, que melhora que mais, você, né? Você consegue ter mais amplitude de área, né? Isso. Mas é isso, mas tá dando certo. Aí tá, sim. Eu vou deixar teu Instagram aqui pra galera dar uma olhadinha, acompanhar teu trabalho lá. Beleza? Valeu, João. É nóis. Tamo junto. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado da participação do Moura aqui, né? De João Moura, companheiro aqui de fotografia. E ele fala um pouquinho aí sobre a experiência dele de fotografar sem torcida, do equipamento dele, beleza? Então, vou tentar toda vez que eu fazer um vlog, eu acrescentar um fotógrafo aqui. Que aí é bacana que vocês também conseguem conhecer mais ou menos os fotógrafos que trabalham aqui, beleza? Pênalti nesse momento aqui para a equipe do Ceará. Tá 3-1 o jogo. O Ceará pode ampliar para 4-1. Do Ceará nesse momento. E é isso, pessoal, fim de jogo aqui na Arena Castelão. O Ceará venceu a equipe do Juventude por 4-1, certo? Jogo que não valia mais nada, que ambos estão rebaixados. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vlog aí, pessoal. Vou colocar o resultado aqui, né, algumas fotos para vocês verem. Agora é isso, guardar o equipamento, né? O profissional acaba só o próximo ano agora. Guardar o equipamento aqui. E show de bola. Se inscreve no canal aí, me segue no Instagram. Valeu!